Fala galera, beleza? Quem tá falando é o Will, trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez tô trazendo aqui um vídeo de mão simulador. Tô aqui com o Vinhão, que faz 30 bilhões de anos que eu não jogo com ele. Sim, eu já tenho 70 anos. Faz tempo que o Vini aparece aqui no canal também. Faz tempo que eu não posso porra nenhuma. Mas a gente vai jogar um Hand Simulator, que o Vini falou, ei, vou jogar Hand Simulator. Falei, ei, ei, ei. Aí acertei o monitor. Não olha, tem personagem? Caralho! O personagem tá de calcinha, velho. Eu tava parecendo uma mulher lá do verde. Ó, minha luz piscou. Ó, tá piscando. Mano, cuidado com a tua. Ó, parece fonte, que eu tô numa boate, mano. Mas não é a fonte, mano. É a luz que tá merda. Então a gente tá aqui na sala de conferência. Ali o menino, ó. Vamos apertar o botão. Cara, ainda tá bugado. Aperta o botão aí. Toma. É isso. Aí. Abri. Ah, é. Tem que primeiro abrir a arma, né, velho? É. Vem a cara, desgraçado. Twin! Que legal. A gente tem que se matar? Uma hora a gente consegue. Ah, não. Não vai demorar nem um pouquinho. Não, você tá. Tu já conseguiu meter a bala? Tô tentando encaixar no buraco. Minha mão tá caindo! Mano, é meio merda. Puta merda, eu fechei o tambor. Essa bala aqui, Trugno, eu já dei pra ti. Joguei. Ah, não. A bala foi embora. Coloquei. Nem fudendo. Vou me defender com a minha arma. Vou dar tiro na minha boca. Fechei. Beleza. Aí se eu errar o único tiro, vai ser muito triste. Pô, eu peguei a bala contrária aí. Susto! Vitro, games. Não morri aqui não, hein. Ah, mano, desista desse jogo, mano. Vai bora pro outro modo, velho. Tu pegou um modo muito ruim, cara. Peguei, mano. Bora, tá bora, bora de corrida. Tô no drag race. E onde é que fica a chave desse carro? Não tem chave. É só tu apertar a buzina. Engatei a primeira. É. Meu Deus, a minha mão tá quebrada. Vini. Eu não consigo jogar. Cadê minha mão? Cadê o volante? Mano. Tá, reseta. Cadê minha mão? Cadê o volante? Beleza. Resetei. Gatei a primeira. Peguei no volante. Sumi o volante. Mano, que porra, véi. O volante tá sumindo, véi. Vou engatar a ré, foda-se. Engatei a ré. Tô indo pra trás! Ah, capotei! Porra, caralho. Tá muito alto, velho. Então é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo bem curtinho, só pra voltar a trazer vídeo com o Vini. A gente vai trazer uma nova série aqui de vídeos de Escape Simulator. Então espero que vocês gostem quando vier. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, escreve nos comentários, ativa o sininho pra não perder os vídeos de Escape Simulator. E é isso, valeu, até a próxima, tchau.